Saúdo a todos com a paz do Senhor. Amém. É uma alegria muito grande poder receber todos aqui presentes para nesta noite fazer essa cantada de adoração e gratidão ao nosso Deus. Estamos terminando o ano e agradecendo pelo nascimento do nosso Senhor Jesus Cristo. Estamos aqui com a presença do pastor Zedequias, está conosco, com o Michele e mais alguns irmãos. Estamos felizes por nos atender e estar juntos. Nós vamos ler a Bíblia, pedimos a todos colocar em pé, para nós ler a Bíblia, para dar a abertura desse trabalho. Leamos capítulo 2, onde tem um texto muito maravilhoso, pastor Zedequias, ontem, nós achamos por bem dentro de hoje. Capítulo 2 de Lucas, versículo 8 a seguir. Ora, havia naquela mesma comarca pastores que estavam no campo e guardavam durante as vigílias da noite o seu rebanho. Eis que o anjo do Senhor veio sobre eles e a glória do Senhor os cercou de resplendor e tiveram grande temor. E o anjo lhes disse: não temais, porque eis aqui vos trago novas de grande alegria, e será para todo o povo, pois a cidade de Davi vos nasceu hoje o Salvador, que é Cristo, o Senhor. E isso vos será por sinal: achareis o menino envolto em panos e deitado numa manjedoura. E no mesmo instante apareceu com anjo uma multidão de exércitos celestiais, louvando a Deus e dizendo: glória a Deus nas alturas, paz na terra, boa vontade para com os homens. E aconteceu que, ausentando-se deles os anjos para o céu, disseram os pastores uns para os outros: vamos lá, pois, até Belém, e vejamos isso que aconteceu, que o Senhor nos fez saber. E foram apressadamente e acharam Maria e José e o menino deitado na manjedoura. E vendo-o, divulgaram a palavra que acercava do menino, que lhe fora dito. E todos que ouviram as maravilhas que os pastores lhe diziam, mas Maria guardava todas as coisas, conferindo-os em seu coração. Voltaram os pastores, glorificando e louvando a Deus por tudo que tinham ouvido e visto como havia sido dito. Oremos. Pai querido Senhor, estamos aqui na tua presença neste momento para dar abertura a este grande trabalho, este grande manto que estamos fazendo para a glória do teu nome, adorar, ser grato ao Senhor por tudo que tem feito para cada um de nós. Pai, louvamos a ti pela tua benignidade e bondade. Por isso, seja conosco e abençoa a continuação desta cantata, usando cada um dos teus servos na programação, e que teu nome seja honrado e glorificado. É o que nós suplicamos, Pai, em nome de Jesus. Deus abençoe. Continuação. A paz do Senhor, meus irmãos. Amém. Você já abraçou a pessoa que está ao seu lado? Dá um abraço e diga: que bom que você está aqui. Aleluia. Agora segura na mão dele, assim, na mão dela, e diga assim: Deus é grande, viu? Deus é justo, Deus é santo, Deus é bom, Deus é puro, Deus é verdadeiro, Deus é luz, Deus é gracioso, Deus é bondoso, Deus é benevolente, Deus é misericordioso, Deus é fiel. E vai te dar vitória, porque a manjedoura já tem Jesus aí, não tem? Essa manjedoura, aleluia, ele tem um nome que não pode ser apagado. Ele é uma glória que nunca será ofuscada. Ele é uma chuva que nunca deixa de cair. Ele é um sol que nunca se põe. Ele é uma majestade que nunca perde a beleza. Ele é uma santidade que nunca perde a pureza. Ele é uma superioridade que nunca vai ficar inferior. Ele é tão grande que nunca fica pequeno. Ele está tão alto que nunca fica baixo. Ele é tão perfeito que nunca terá defeito. Qual a origem do universo? Porque tudo começa no começo. Quando foi que iniciou todas as coisas? Será que nós viemos de uma evolução? Será que o inanimado pode produzir alguma coisa?
Pasteur disse que vida somente vida produz vida. Então o inanimado não pode produzir coisas que têm vida. Mas de onde surgiu tudo isso? O nosso Deus. Ele é a fonte de todas as coisas. O Deus Pai criou tudo. O Deus Espírito Santo organizou tudo. E o Deus Filho revelou todas as coisas aos nossos corações. E um dia o Pai, o Filho, o Espírito Santo olhou um para o outro e disse: façamos o homem a nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Imagem moral, semelhança espiritual. Você carrega em você aquilo que os teólogos da Idade Média chamavam imago Dei, a imagem de Deus. E eles diziam assim: carpe diem. Vamos falar? Carpe diem. Sabe o que você está dizendo? Aproveite o dia, aproveite a vida, porque você é a coroa da criação de Deus. Deus fez você com amor para vivenciá-lo. Um jardim lindo, maravilhoso. Deus criou o homem e criou a mulher para ser a coroa da criação de Deus.
Você é o objeto desse amor. Você é o resultado do amor, a candura do amor. Você é filho de um pai que ama. Se todas as criaturas entendessem o que é o amor de Deus, a Bíblia diz em Gênesis que Deus fez o mundo, mas o Novo Testamento fala que Ele ama o mundo. Se Ele ama o mundo, Deus te ama nesse mundo que você está, nessa caverna que você entrou, neste lugar em que você se encontra. Você não está longe do amor de Deus, porque você é a coroa da criação de Deus. Existe harmonia em tudo neste universo. Existe harmonia em 10 bilhões de grandes galáxias. Existe harmonia em 500 bilhões de grupos de pequenas galáxias. Existe harmonia, por exemplo, em todo o universo. Quando a ciência diz que a Lua é a faxineira do planeta Terra, você sabia que a Lua que mantém os lixos dentro dos oceanos? Você sabia que se a Lua que está distante de nós 384 mil quilômetros, se ela estivesse um pouquinho mais perto, a gente não conseguiria viver aqui na Terra embaixo? Ela está numa distância tão exata. Você sabia que se o Sol fosse um pouquinho mais perto, nós não teríamos condições de vida nem para o ecossistema? Você sabia que a Terra tem uma inclinação de 23 graus, que se não fosse essa inclinação, seria impossível viver aqui? Porque o Deus que ama, Ele não apenas cria, Ele não apenas faz, Ele mantém aquilo que Ele criou. E nós vamos observar que existe harmonia em tudo neste universo. Existe harmonia até nos códigos genéticos, existe harmonia nas partículas quânticas, existe harmonia na razão de ser, até nos buracos negros de todo o universo. Existe harmonia e coerência até nas galáxias, até nas estrelas de uma a quinta grandeza, até no Sol, que tem 55 milhões de graus centígrados, que ele se move a 1000 km por segundo. Existe harmonia no universo. Existe harmonia na rota dos cometas, como existe harmonia no caminho da formiga no deserto, do sertão sem lua. Existe harmonia até mesmo na rota das andorinhas do céu. Existe harmonia nas estações do ano. Se não fossem as estações, seria complicado até para a própria vida. Ele conhece a quantidade de água que flui dos oceanos e dos mares. Ele sabe tudo, e tudo é regido por leis fixas e estão debaixo de uma absoluta vontade e do querer de Deus. Mas apesar de tudo isso, eu e você temos um livre-arbítrio, que é a liberdade de escolha. E Deus queria que nós pudéssemos viver todos nessa harmonia perfeita como o universo tem. Mas o homem foi enganado por uma falácia, por um engodo. Quando na primeira mediunidade deste mundo, quando Satanás incorpora uma serpente e fala para o homem, não é assim que Deus falou, você interpretou errado. Na verdade, você será eterno. Ele prometeu que Adão e Eva não iam morrer nunca mais. Iam ser eternos. Eles caíram nessa mentira, movidos por esta falácia, desobedeceram a Deus. E a primeira coisa que fizeram foi cobrir-se de folhas, tentando afastar o desconforto físico e, acima de tudo, o desconforto espiritual que sentiam. Porque o pecado causa um embaraço. O pecado traz a perturbação, leva o homem para situações caóticas e adversas, leva o homem para a loucura, leva o homem para colocar a cabeça dentro das pernas, porque o pecado pesa no tribunal do corpo, que é a sua própria consciência. Qual é o resultado dessa queda? Conhecimento do mal, perda da comunhão, morte física e espiritual, maldição da terra, dores e expulsos do jardim. Mas vem aqui. Nosso Deus é estrategista e nunca é pego de surpresa. Ele já tinha preparado o cordeiro antes da fundação do mundo. Deus entra em ação e produz um milagre. E você é resultado deste milagre, resultado desse projeto de Deus. No seu coração Ele preparou todas as coisas para que você pudesse vivenciar Deus. O profeta Isaías do seu dizer mais íntimo, ele diz no versículo 14 do capítulo 7: portanto mesmo o Senhor vos dará um sinal. Olha aí, eis que a virgem conceberá, dará à luz um filho, e o seu nome se chamará Emmanuel, Deus entre nós, Deus entre as pessoas. Mas
9, e o versículo 6, ele diz: porque um menino já nasceu. Mas Isaías, esse menino vai nascer daqui a 750 anos. Não, ele já nasceu, porque ele é eterno, ele já existe. O menino já nasceu, o filho se nos deu e o governo está sobre os seus ombros. E ele será chamado, vamos lá, maravilhoso, Deus forte, Pai da eternidade e Príncipe da paz. Pois sabeis que o Senhor, o seu Deus, vos dará um sinal. E uma virgem ficará grávida e dará luz a um filho, e o seu nome será Emmanuel, Deus conosco.
Assim como houve
um profeta por nome de Malaquias, quando disse que Elias está nas ruas anunciando que o Messias poderia chegar a qualquer momento, e as famílias iam jantar, deixavam a porta aberta, uma cadeira preparada, porque eles viviam na esperança de que o Messias ia vir. E um dia um cego começou a gritar: Filho de Davi! Aquele cego estava enxergando mais que todo mundo. Ele sabia quem era ele. E a Bíblia diz que um dia a eternidade invadiu aquilo que é temporal. A Bíblia vai mostrar que o transcendente invadiu aquilo que é imanente. Naquele dia, o metafísico invadiu o que é físico. Naquele dia, o abstrato se fez concreto. Naquele dia, o eterno, ele invade o infinito. Deus se faz gente. E ele nasce em uma manjedoura, para se cumprir o que foi dito para o teu profeta Miqueias. Jerusalém, Belém, não serás a menor de todas. De ti sairá aquele que há de guiar Israel, o Ramachias, Siloé, o enviado de Deus, o Messias esperado.
Vocês já notaram como que Deus gosta de honrar as pessoas simples? Como que Deus gosta de estabelecer seu propósito? A Bíblia diz que um dia ele se manifestou em um capim seco. Quem aqui sai de casa para ver capim? Ninguém sai de casa, ninguém tem motivação para ver capim. A gente gosta de ver jardins, né, meu marido? A gente gosta de ver flores. A gente só olha para um capim se tiver algo diferente dele. Por que que Deus derramou aquele fogo, aquela glória em um arbusto, em um capim seco? Para dizer que as coisas simples deste mundo jamais perdem valor diante de Deus. Aonde foi anunciado o nascimento de Jesus? Dentro do palácio? Não. Quando você tem uma grande notícia, quando você tem uma notícia alvissareia, para quem que você conta? Quando você sabe de uma coisa que vai ser estrondosa, para quem que você vai anunciar? Você procura pessoas poderosas, você procura pessoas grandes. Mas olha o nascimento de Jesus. Ele contou essa notícia para simples pastores, porque a comunicação seria rápida, mas era Deus falando: eu valorizo o que os homens desvalorizam. Não foi anunciado dentro de um palácio, mas foi em um vasto, onde os pastores estavam, para anunciar a grandeza de Deus sobre o planeta Terra, que é o nascimento de Jesus. Thank you.
nasceu, José e Maria agora estão indo para o templo apresentar ao Senhor. Porque é normal, de acordo com a lei de Moisés, 8 dias de nascimento ele precisa ser levado ao templo. 8 dias. Ele nasce para se cumprir e foram dito, vacinado todos os profetas. E um episódio inusitado acontece quando o Espírito Santo fala com um homem por nome de Simeão, e ele estava na porta, porque o Espírito Santo marcou o dia e a hora que Jesus ia chegar. Seus braços aquela promessa, fique imaginando aqui a alegria, porque o Espírito Santo ele sabe a hora, ele sabe o momento certinho. E tem algumas perguntas que a gente deveria fazer, que Maria deveria perguntar. Maria é interessante que ela é tão submissa, ela está tão entregue, entregar-se, de acordo com o dicionário Aurélio, é dar-se por vencido. Ela se entrega à vontade de Deus. Você vai observar que Maria não questiona com ninguém, nem com o anjo. Ela não questiona. Ela poderia perguntar para o anjo. Você sabia que tem uma lei aqui, ó, que quem engravidar antes do casamento morre? O que eu vou falar para o meu noivo? O que eu vou dizer para os meus pais, que os pais de Joaquim, de Ana, de Maria, era Ana e Joaquim, pessoas que tinham uma vida ilibada, uma moral extraordinária, Israel? O que eu vou falar para a sociedade? O que eu vou dizer para os meus vizinhos? Eles não são bobos, eles vão notar. Quando o narizinho começar a achatar, eles vão perceber tudo. O que eu vou falar para eles? Maria não questiona. Ela entende aquele propósito. E sabe o que ela diz? Cumpra-se em mim a vontade de Deus. Seu coração ficou cheio do Espírito Santo. E o seu corpo se tornou um santuário para o Filho de Deus. E Maria canta e diz: a minha alma engrandece ao Senhor, o meu coração exulta em Deus, o meu Salvador. Ela não diz em Deus o meu filho, ela diz em Deus o meu Salvador. Ela sentia que precisava daquele filho para salvar também. A minha alma engrandece o Senhor, e o meu espírito exulta em Deus, o meu Salvador. E as crianças vão cantar e falar neste momento que o anjo Gabriel aparece a Maria.
Imagino que isso acontece na cabeça de uma menina que está com de 13 a 14 anos de idade, que era faixa etária dos casamentos em Israel. Quando o anjo Gabriel trouxe essa notícia e percebeu que as emoções afloraram em Maria, sabe o que ele disse? O anjo Gabriel disse assim: olha a estratégia, a tua prima já tem 6 meses que está grávida, tipo assim, vai lá, ela sobe as montanhas de Judá, e a Bíblia agora vai mostrar o encontro mais emocionante da Bíblia, quando Maria chega na casa de Zacarias e Isabel, que ela entra pela porta e ela salva Shalom Lahema, paz e prosperidade seja nessa casa. Quando essa saudação chega nos ouvidos de Isabel, a Bíblia diz que a criancinha, que era João Batista, quando ouviu a saudação, ele deu saltos de alegria, e a Bíblia diz que Isabel foi cheia do Espírito Santo e começou a glorificar a Deus, e pelo Espírito Santo revelou a ela e disse: bendita és tu entre as mulheres, bendito o fruto do teu ventre. Venha me visitar, mãe do meu Salvador. Maria, feliz foi você que acreditou na promessa. Deus vai conduzir tudo. Você foi escolhida entre as mulheres para se cumprir o propósito de Deus. Amém. Yeah.
Naquele dia aconteceu uma confluência de fatores no céu. Essa estrela que a Bíblia afirma não é apenas uma estrela fixa, porque se você caminhar em relação a uma estrela, você vai andar o planeta Terra e não vai chegar lá. Mas essa estrela era profecia. E essa confluência de fatores que acontece, alguns teólogos afirmam que era o cometa Halley que passava naqueles dias. Porque o cometa Halley apareceu em 1910, depois em 1986. Se você estiver vivo, eu vou estar lá. No ano de 2061 ele vai passar de novo. Então eles afirmam que a cauda deste cometa estava passando por ali. E eles vêm e liam nas estrelas que alguma coisa estava para acontecer. Alguma coisa de inédito estava para acontecer. E esses astrônomos e astrólogos, que eles não viajavam só em três pessoas, mas em grandes caravanas, eles vieram ao palácio, fizeram uma pergunta que deixou o rei perturbado. E nós vamos ver agora. Esses homens vieram em uma caravana a Jerusalém para ver o grande rei de Israel. Trouxeram presentes? Vieram me adorar? Uma estrela guiou o nosso caminhar. Ela nos mostrará o rei dos judeus. Você sabe onde ele está? Você pode nos dizer para que possamos adorá-lo? Basta! Como assim adorá-lo? Somente eu, o rei Herodes, sou digno de toda glória. Se bem, e se eles me disserem, aonde está esta criança? Eu posso matá-lo e unicamente serei o rei. Soldados, diga aos escribas e aos sacerdotes que verei que eu, o rei Herodes, ordeno que identifiquem esta criança. Magos, certamente vocês estão no caminho certo. A partir de agora vocês vão fazer o seguinte: vocês vão e procurar essa criança, e quando encontrá-lo, venha e me diga o caminho para que eu também possa oferecer presentes e adorá-lo. Pode se retirar da minha presença. Vocês lembram da pergunta que o anjo, da declaração que o anjo fez? Eis que vos trago novas de grandes alegrias, que é para todo o povo. Acabou de nascer na cidade de Belém aquele que é o Salvador, o Cristo e o Senhor. Mas assim, três títulos. Quantos presentes os magos trouxeram? Três. Olha a revelação, três títulos, três presentes. Eles levaram para o Herodes ouro, que fala do Senhorio, ele estaria acima dos Césares. Eles levaram ali para Jesus a mirra, que fala do sofrimento de Cristo. E eles entregaram a Jesus o incenso, que fala da salvação. Três presentes, três títulos. Agora olha aqui. O que você tem entregado para Jesus? Tudo isso que você está vendo vai exigir uma resposta do seu coração. O que você tem entregado, o que você trouxe nesta noite para oferecer ao Mestre, ao Senhor Jesus?
Vejam a ironia divina. Uma simples manjedoura abalou o palácio de um maior rei de Israel. Porque o importante não é a estrutura, o importante é quem está dentro dela. Todos os anos as engrenagens das indústrias vão parando e a gente se volta para cá. Vocês já observaram? Que a maior festa da cristandade se volta para cá. Não é uma simples manjedoura. Hoje nós estamos já concluindo e vamos começar uma nova etapa. Mas a humanidade está virada para uma manjedoura e não para um palácio. Maria não precisava reclamar porque Jesus nasceu na manjedoura. Cordeiro não nasce dentro de palácio. Cordeiro nasce dentro de manjedoura. E esse cordeiro está aqui nessa noite para abençoar a sua vida. Glória a Jesus.
O que você entende quando você ouve essa palavra Natal? Natal, de acordo com o dicionário Aurélio, é o dia do nascimento de alguém, natalício, Natal. Mas Jesus nasceu no dia 25 de dezembro. Pastor João Rocha já ensinou muito isso pra gente, que os pastores de ovelhas, eles estavam no campo. E nesse período lá em Israel cai neve, mês de dezembro. Ninguém é doido de congelar no campo. Eles vão procurar as cavernas, por isso que não foi em dezembro. Então eles consideram ser o mês de Abib, compreende ao março e abril. Mas foi colocado no finalzinho do ano, porque as engrenagens vão parando das indústrias e foi um ato mais comercial. Mas para nós que estamos aqui, todo dia é um novo nascimento no nosso coração. Quem quer aceitar Jesus de novo? Deixa eu ver. Você quer aceitar de novo? Eu quero. É tão bom, é tão maravilhoso, que todo dia a gente tem vontade de aceitar Jesus. Então esse é o Natal. Tinha uma criancinha que foi para a escola, na escola dominical, e a professora disse assim para ela: Jesus está morando no seu coração, você entregou sua vida para Jesus. Ela ficou tão feliz que ela foi embora assim, com a mãozinha. Chegou em casa, a mãe: minha filha está passando mal, o que está acontecendo? Tem meia hora que está com essa mãozinha. Não, mãe, é que a professora disse que Jesus entrou no meu coração, está tão bom. Ah, eu não quero que ele saiba. Foi para a escola, quando chegou na sala de aula, a professora falou: filho, o que está acontecendo? Tem meia hora que você está com essa mãozinha no coração. Ah, professora, a minha tia da igreja falou que Jesus está morando aqui, está tão bom, eu não quero que ele saia daqui. Põe a mão no seu coração, você não deixa não. Fala assim: Senhor, fica comigo, que esse Natal seja sublime, maravilhoso no meu coração sempre. Sempre o Senhor venha estar presente no meu coração, na minha vida. Glória a Jesus. Thank you.
O mundo já foi impactado por grandes alegrias. Quem não ficou alegre quando falaram que ia acabar as guerras? Quem não ficou alegre quando foi determinado o armistício? Quem não ficou feliz quando noticiaram que a varíola estava erradicada? Quem não ficou feliz quando o homem pisou na lua pela primeira vez? O mundo já foi impactado por grandes alegrias, momentos que marcaram a história da humanidade, porque a história da humanidade, ela é marcada assim, por etapas, e a gente gosta de fazer essas analogias com o tempo, com a história. É importante a gente se lembrar disso, mas o que é que marcou a história de uma maneira única, sui generis? O que é que impactou a história da humanidade de uma maneira extraordinária, de uma maneira grande, de uma maneira poderosa? Em 1969, eu fico imaginando essa alegria do homem ter pisado na lua. Ah, aquilo foi um grande salto para a humanidade. Mas aqui embaixo continuaram os mesmos problemas. O homem ter pisado na lua foi uma alegria que durou pouco, porque os homens continuaram com os mesmos problemas, com as mesmas dificuldades. E não dizer dessa pandemia, vamos lá, século XIV teve uma pandemia, a pandemia da peste negra, peste bubônica. Alguém aqui lembra? Estava vivo naquela época? Não, né? Século XIV, sabe o que é a peste negra, a peste bubônica? Foi uma pulga que saiu do rato, uma pulga mata o ser humano, e uma pulga que saiu do rato, infeccionou o ser humano, o sangue ficou escuro e as axilas se enchiam de bolhas, e muita gente morreu porque eles tiravam o sangue. E pasmem vocês, quem salvou ainda uma parte da Europa foi um homem conhecido como Nostradamus, que não era apenas alquimista, mas ele era médico, e ele disse: vocês estão matando as pessoas. E ele salvou, porque a peste negra, a peste bubônica que desenvolveu o texto da Europa, que acabou com o sistema do feudalismo. E é interessante que nesse período, quando foi acabando a peste bubônica, perguntaram para os médicos a mesma pergunta que nós fizemos para os médicos agora. E aí? Sabe o que eles falaram? Os ratos vão voltar. E sabe o que os médicos falaram para a gente? Vai ter outra. Ou seja, o homem não tem solução para os problemas do homem. Não é uma alegria que durou um pouco? A erradicação da varíola e tantas outras coisas que aconteceram, isso pode ser um salto para a medicina, para a humanidade. Mas aqui embaixo ainda continuam esses grandes problemas. Mas aquele anjo disse assim: eu trago novas de grandes alegrias. Não vai ser só para vocês não, é para todo o povo. Acabou de nascer a resposta para todas as perguntas. Acabou de nascer também a solução dos problemas, porque a vida de vocês não vão terminar aqui. Você vai nascer sem saber e morrer sem querer, mas eu vou dar um intervalo para você de alegria. Eu vou colocar dentro de você o meu espírito. Eu vou fazer de você habitação divina. Você vai carregar a plenitude dentro de você e vai entender que se você não conseguir ouro para fazer aliança, se você não conseguir ouro aqui embaixo para colocar na cabeça, na casa de meu pai há muitas moradas, e eu vou colocar ouro debaixo dos seus pés. Não é uma grande alegria? Não é uma notícia alvissareira? O nascimento de Jesus é a notícia mais portentosa, mais grandiosa, mais maravilhosa, porque ele acaba com as guerras. Não quando foi criada a ONU, a Organização das Nações Unidas, para que não houvesse mais guerras. Não é isso. Ele acaba com uma guerra interior. Ele acaba com uma guerra profunda. Ele acaba com uma guerra que está amarrada em você, a sua natureza, e te pronuncia filho, e diz que você é filha, e ele faz um decreto: aquele que é meu, aquele que... cadê os que são de Deus? Aqueles que são de Deus, o maligno não tocará. Não é uma grande alegria? Saber que as suas orações, elas estão sendo direcionadas a ele.
Não é uma grande alegria saber que você tem dentro de você a alegria da salvação, o poder de Deus, a liberdade? Porque tem muita gente com algemas invisíveis. Eu já entrei em casa, irmãos. Olha aqui, eu entrei em casa com pessoas muito ricas. Eu entrei em uma casa na Espanha que tem que ter um sapato especial para andar lá dentro. Mas encontrei uma pessoa entorpecida, neurastênica, querendo tirar a própria vida. E eles precisavam de uma simples coisa: de uma manjedoura. Pronto, preparado para nascer o Cordeiro de Deus, para trazer alegria, para trazer felicidade. Aleluia! E ele veio para dar sentido para a nossa história. Ele veio para colocar brilho nos teus olhos. Ele veio para que você viesse reescalonar suas prioridades, alinhar os teus passos, reestruturar suas estruturas. Você nunca mais vai se sentir só quando Jesus nasce aqui, ó. Você nunca mais é desamparado, porque Ele é o amigo mais certo das horas incertas. Ele é o amigo mais presente. Quando todos te deixam, Ele está junto com você. Quando todos vão, porque o verdadeiro amigo é aquele que está junto quando todos vão. Nenhum caminho é longo demais, nenhum fardo é pesado demais quando um amigo nos acompanha. Ele não vai deixar você à beira da estrada, não vai deixar você desamparado, nem desamparado. Ele está lá com você, lá no pico da colina, mas Ele desce no despenhadeiro da vida para te socorrer, te dar força, galhardia, coragem, convicção de que você é filho e filha amada de um Deus Todo-Poderoso. Ninguém entende mais de amor do que o nosso Deus, que foi capaz de fazer a coisa mais absurda que um pai pode fazer: dar o seu único filho. Jesus é primogênito de Maria, mas de Deus Ele é unigênito. Primogênito é porque é primeiro, unigênito era o único. E Ele dá o seu único filho. Isso é tão absurdo que na nossa mente nós não conseguimos digerir, não conseguimos entender uma centelha desse grande amor. Mas a Bíblia diz que Deus prova o seu amor para conosco pelo fato de seu Filho ter dado a vida por nós, sendo nós ainda pecadores, pecadores sem méritos, pecadores queixosos, pecadores sem razão. A Bíblia diz que como um trapo de imundícia as nossas ações. Aí o apóstolo Paulo vem e diz: cadê o sábio? Nesta época tinha dois tipos de sábio: o inquiridor romano, que era o filósofo, e tinha um escriba que conhecia toda a lei. Sabe o que Paulo está dizendo? Traga as evoluções das causas, vamos resolver o problema do pecado. Vem aqui, traga a ciência, a biologia, traga os catedráticos, traga os PhDs, vamos resolver o problema, o câncer que mata o homem. Aí Paulo diz: eles não podem fazer nada. Mas quando a gente olha para aquele sangue sendo derramado na cruz do Calvário, a gente ouve uma voz: este sangue purifica o homem de todo o pecado. Levante as mãos. Não aceite nenhuma acusação contra a tua fé. Você está livre, você está purificado, justificado. Você está limpo pelo sangue derramado na cruz do Calvário. Ele limpa o teu presente, purifica o teu passado, Ele garante e você agora está sentado em regiões celestiais, porque você é príncipe e princesa desse Deus poderoso, desse Deus amoroso. Glória a Jesus, que cuida de você com amor, com carinho e com bondade, porque Deus é pai e mãe de infinita bondade. Glória a Deus. Isso era inimaginável, impossível para nós, imensurável para nós, sem precedentes, único ato que mudou a história da humanidade de maneira subjetiva, de maneira única, possibilidades, destinos. Ele era um carpinteiro, professor, não somente isso, mas ele era rejeitado, desprezado entre os homens, mas ele era um líder, liderado, regimentou pessoas. Ele fez o que nenhum capiteiro, professor, rejeitado,
Ele ressuscitou dentre os mortos com poder e grande glória. Ao terceiro dia, o túmulo não teve capacidade de suportar. E ele vive outra vez em colo e sangue. Nasceu puro, morreu puro. Vive com a sua igreja entre nós. E você que está aqui, você que está aqui, todos nós, toda a humanidade, viveremos de novo porque ele vive graças a ele. Levante as mãos, o aguilhão da morte. A sepultura não tem vitória. Podemos começar de novo. Você pode iniciar uma nova história. Você pode começar uma nova etapa hoje. Você não será escravo, graças a ele. Graças a ele. Você não será mais escravo. Você está livre, transformado. Puse em você a esperança, graças a ele. Temos a segunda chance, a segunda oportunidade. Aleluia, novas páginas estão sendo escritas, novos inícios, novos começos. Graças a ele, você pode glorificá-lo. Aleluia. E você pode aplaudir esse nome maravilhoso. Agora você vai dizer para alguém, graças a ele, que você está aqui. Graças a ele que você está aqui. Deus está tocando corações aqui. Vai ser aberta uma oportunidade aqui. Pastor João Rocha vai abrir uma porta aqui para você entrar. E você vai para casa abraçada, abraçada. Essa depressão vai sumir, essa ansiedade. Vai ter uma nova história, um novo começo na sua história, na sua vida. Thank you.
Glória a Deus, Pai, Senhor, e Senhor. Mediante termos ouvido apresentações e narrações por feito por respeito ao Senhor Jesus Cristo, quero fazer uma pergunta para você que está entre nós, você que ainda não abriu seu coração para Jesus agora. Já vimos muitos apelos, muitas explicações, nosso amor para fazer dias, falando da magia do seu coração, que você deva primeiro para Jesus morar. Lembra da menininha que ele expressou, que ela se sentia feliz porque tinha Jesus no coração? Nesta noite, eu quero fazer um apelo. Onde está uma pessoa que ainda não fez isso? Entregou sua vida a Cristo? Eu quero fazer um apelo a você. Entregue a Jesus nesta noite. Abra o seu coração para que Jesus possa nascer dentro da sua pessoa, dentro de você. Tem alguém nesta noite? Levante somente uma mão, assim como estou levantando a minha, e nós vamos junto com você orar, pedir a Deus que o Senhor lhe deu esta palavra. Oh, tem coisa melhor, mais maravilhosa do que a pessoa ter Jesus no coração. É algo muito feliz, muito maravilhoso. Pergunte para todas as pessoas que me aceitaram, como elas são felizes. Eu sou feliz, tenho o meu tempo assim, sou muito feliz e grato a Ele, porque Ele só traz paz e alegria no coração. Há alguém nesta noite? Levante as suas mãos, estou levantando a minha. Onde está alguém? Faça isso. Como diz o pastor Zedequia, feito um apelo, se fosse para aceitar de novo, nós aceitaríamos. Tão bom que é, né, pastor? Alguém nesta noite? Alguém entre nós que ainda não fez essa decisão? Ficamos em pé, fazer uma oração. Né? Logo já faremos aos irmãos para encerrar. Está lá. Primeiro, eu quero desejar a todos um Feliz Natal e um próximo ano. Que a bênção de Deus esteja com todos. Já agradecer antecipadamente a pastor Zedequia, que nos cooperou, e todos os irmãos que foram organizadores desse trabalho, a orquestra, Dilma e todos vocês que trabalharam. Vou citar nomes para não esquecer. Mas vamos orar, os irmãos estão na mão. Pai, te agradecer por esse momento tão sagrado, tão maravilhoso de reunir o seu povo na tua presença, para reconhecer e lembrar desse dia tão maravilhoso que o Senhor veio na terra trazer para a nossa salvação. Nós estamos aqui para agradecer, ser gratos ao Senhor pela bênção que o Senhor transportou para cada um e transportou a cada vida, a cada coração. Pai, ao sair as pessoas do templo, ao encerrar esse trabalho, que a tua bênção acompanhe de maneira especial, guardando e protegendo com teu amor cada irmão, cada família, cada jovem, cada criança, cada senhor, cada senhora. Que a tua mão divina esteja sobre todos. É o que nós pedimos, Pai, em nome de Jesus. Amém, irmãos? Vamos agradecer então, todos juntos. É um convite para todos os que vêm aqui na frente, todos os grupos gerais, todos. Vai cantar todo mundo junto agora, agradecendo a Deus. Aleluia pelas vitórias. E pode vir todos que estão aí, todos os grupos gerais que apresentaram, as crianças, todo mundo vai vir para estar adorando a Deus, cantando, louvando o nome do Senhor Jesus. Nós vamos agradecer a Deus. Amém? Glória a Deus. Aleluia, vamos agradecer a Deus. Aleluia, glória a Deus. Juntos agradecendo a Deus, louvando a Deus. Eu me quero te ver.
Yeah.
cantadas, canta o hino de agradecimento no final, com todas as famílias. Agradecendo a Deus por tudo. Vamos cantar juntos? Bem forte, viu? Bem bonito. Agradecendo a Deus por tudo. Glória a Deus.
Irmãos, quantos estão felizes por essa noite abençoada? Diga amém. Amém. E a igreja de Paranavaí merecia mesmo, né, um final de ano abençoado, uma apresentação tão linda. Nós vamos fazer, o primeiro agradecimento é a Deus. Somos gratos a Deus por esse momento abençoador na vida da igreja de Paranavaí. Um agradecimento ao pastor João Rocha, nosso pastor presidente, também ao vice-presidente pastor Josimar Almeida, a toda a diretoria, ao Ministério de Paranavaí. Também queremos agradecer a algumas pessoas muito importantes para esse evento, a começar pelo maestro Georges e também o doutor Joab, que esteve à frente de tudo. Irmãos, que coisa mais maravilhosa. Cadê o Joab? Joab, fique em pé. Tem gente que não sabe quem é você. Maestro Jorge, fique em pé só um pouquinho. Esses dois irmãos, eles são os pilares aí, juntamente com toda a equipe de trabalho. Um trabalho excelente, e eles merecem esse reconhecimento. É impressionante como eles trabalharam. Pode sentar os dois. Irmãos, algo impressionante. Pastor, a gente, o pastor Jorge sabe disso, o pastor Jorge que me viu, não é fácil. No começo tinha um montão de eventos a fazer, a irmã Maria teve um evento geral, problema, né? E tinha muita coisa, e de repente, vamos fazer cantar? E será que dá tempo? Ah, vai lá. E deu. E ficou uma bênção, porque quando se dispõe a fazer algo para Deus, Deus começa a montar a estratégia. Agora, esses dois aí, é uma coisa, olha, olhem para esses dois, muito mesmo, porque esses dois acharam que não sei aonde. E só sei que a equipe que eles lideram, também com bastante alegria e bastante vontade, fez esse trabalho. E segue, vou fazer a leitura dinâmica para a gente já pedir para que o nosso pastor, vice-presidente, pastor José Maroli, pastor Rocha, vai dar. Zedequias? É o pastor João. Então nós temos que fazer alguns agradecimentos. A decoração pela irmã Meriele Amayara, o apoio também das igrejas do nosso campo, dos louvores e jogais, a igreja da Vila City, pastor Sidney Orejana, Jardim Ipê, pastor Josimar, Guairaçá, pastor Zedequias. Nós também queremos agradecer a narração feita pelo pastor Zedequias, que sempre notificou a fazer esse, isso foi, irmãos, de improviso, porque nós tínhamos uma programação e a nossa irmã ficou doente, mas o pastor Zedequias se dispôs a vir, né, e fez toda a narração, que parte da narração é escrita pela Luana Teixeira, que está ali, né, e também queremos agradecer responsável pelo cronograma, roteiro, jogais, teatro, louvores, o Joab, o Diógenes e o Samuel. Também queremos agradecer o Grupo Luz do Mundo, maestro Edmar, pastor Josimar, toda a equipe do Jardim IP. Agradecemos também o Coral Livre dos Vales, maestro Isaías e maestro Elias. Também agradecemos o Teatro Infantil, na pessoa da irmã Rosimari Amaral e a Dama da Silveira. Agradecemos os juniores, departamento de adolescentes, do irmão Danilo Carrinho, Luana, Eric e Tâmina. Também agradecendo a irmã Solange Pepe e a Márcia Rodrigues e o Márcio da Vila City. A gratidão ao setor das crianças, né, propriamente criança, a irmã Joyce Galvão, coordenadora, a Débora, vice-coordenadora, a irmã Dâmica Silveira Joab, Tatiana Barreto, que são os líderes do campo, e ao Círculo de Oração, a irmã Maria Silveira Rocha, a irmã Vânia e também os regentes Craig e Ash, a irmã Tatiana Barreto, a irmã Solange Pepe e a irmã Márcia. Vocal, regente Danilo Carrinho, Deus abençoe também a vida dele. E nós temos que lembrar que no ano 2020, quem estava no comando desse vocal era o pastor José Vasconcelos, que já está com Deus, a nossa então, a família, pelo serviço prestado pelo nosso irmão. Agradecendo também a juventude, o apoio dos líderes, a irmã Mônica, o irmão Rage, o Carlos Daniel da Vila City, os regentes Ayolaí e o Joab, também Carlos Daniel e o Guias e o a Gabriele. Gratidão também ao grupo Mãos Ungidas do Teatro, a Mariana Zanelato, da Assembleia do Jardim Bombim, pastor José Benedito e o Joab. Os jogais que também foram coordenados pelo Joab, a Dâmila e o Eric. E finalizando, nós também temos uma gratidão
a equipe de multimídia da igreja, Slade, a Nara, a Mariana e o Adriel, também a sonoplastia do Jacques e do Anderson. Também queremos agradecer ao nosso diácono Morgan Cabelo, diácono desta igreja, com toda a sua equipe, trabalhando também. E a irmã Rose Alves, que deu apoio em toda a parte interna e externa da igreja. A nossa gratidão aos irmãos que vieram, à congregação por poder estar aqui. No ano que vem, pastor João Rocha já determinou que essa data é para todo o campo estar aqui e com certeza vão estar todas as congregações, porque nessa data não haverá outra data a não ser a cantata de louvor a Deus, gratidão ao Senhor pelo nascimento do nosso filho Jesus. Pastor João Rocha, por gentileza, chega aqui, pastor Josimar Amém, nosso vice-presidente. O pastor vice-presidente vai orar, mas a bênção que vai dar é o pastor João Rocha. Estamos muito felizes. Obrigado mais uma vez ao pastor Rocha, a toda a diretoria, ao pastor Zeniquias, presidente, pastor Zeniquias, que está aqui, a irmã Maikele, que também cooperou, a todos os irmãos de Guaraçá que estiveram também aqui conosco, e lá ontem também, uma bênção, a nossa gratidão, desde o pequenininho ao mais idoso aqui. Que Deus abençoe os irmãos. Agradecemos também ao nosso co-pastor Benacete, por todo o trabalho também, organização também, e apoio, Deus abençoe. Estaremos orando, pedindo a bênção de Deus. Eu tenho certeza que o Espírito Santo está aqui neste lugar e que está ouvindo muitas pessoas, inclusive eu, aqui nesta noite. Vamos agradecer ao Senhor, maravilhoso e soberano Deus. Ao teu nome seja honra, seja glória, seja louvor, por tudo que fizeste aqui neste lugar, Senhor, por todas as vidas que aqui estão e receberam da tua parte a tua bênção. Nós só temos motivos para adorar e agradecer ao Senhor. Te pedimos, Espírito Santo, que continue fazendo morada em cada coração, que a tua presença e a tua bênção, nosso Senhor Jesus Cristo, seja com todos e a nossa oração, em o nome do Senhor Jesus. Que o grande amor de Deus, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo e a consolação do Espírito Santo seja com todos juntos, dizemos amém. Se Deus é por nós, meus irmãos.